pequenininho, ó. Tem que encaixar aqui embaixo. Tirar, colocar o rolamento. O que faz o barulhão é esse rolamentinho aí, tá vendo? Faz aquele barulho infernal, ninguém aguenta. Trocou esse rolamento, beleza. Mas antes de trocar, antes de chamar a Samsung, que os caras vão te cobrar 300 pau pra fazer isso, você vai gastar 5 reais só nesse rolamento. Se você encontrar o rolamento de 30, é original. Ele dura tipo 1 ano sem fazer barulho. Esse aqui dura 8 meses, 6 meses, 8 meses, tá? Então é isso daí que você vai ter que fazer. Vai ter que ir numa retífica próximo da sua casa, pedir pra soltar os rebites, né? Ó, esses rebitinhos aqui, ó. Pede pra soltar. Soltou, já é fácil tirar e trocar o rolamento, tá? Cuidado para não danificar essa plaquinha aqui na hora da troca, tá? E essa parte aí. Trocou o rolamentinho de baixo, o de cima, meu, tá durando já faz um ano e meio, 2 anos, nem lembro mais. Já tá durando. Esse rolamento de cima não encosta sabão nele, não encosta nada. Agora esse de baixo aqui, ó, que fica lá na parte de baixo, esse aqui passa sabão direto nele. Quando você erra na quantidade do sabão da máquina, o sabão passa por aqui, ó. Aqui eu limpei também, certo? O lugar que você não alcançar na limpeza, você usa um palitinho assim, ó, para tirar toda a sujeira. Porque tem muita sujeira aqui e aqui. Aproveita que vai trocar o rolamento e já tira toda a sujeira, tá, gente? Então é isso daí. Quem gostou, deixa um belo de um like aí. E qualquer dúvida aí, deixa a pergunta aí que eu respondo. Um abração aí pra vocês, até mais. Falou! Acabei de montar. Liguei a máquina direitinho. Aqui, ó, tá ligadinha. Certo? Aproveitando pra vocês, ó. Se você quiser deixar sem o som na máquina, você segura esses dois aqui, ó, por 2 segundos. Aí a máquina fica sem o som. Tá bom? Depois que, se você não quiser, se tiver muita criança em casa, ficar correndo pela cozinha, tudo, aperta esses dois por 2 segundos quando a máquina tá ligada, que aí nada mais pode desligar a máquina. Ela fica inoperante, ou seja, nenhuma criança consegue atrapalhar o andamento do trabalho, tá? E para botar o som de volta é só segurar por 2 segundos, o som volta, tá bom? Bom, voltamos ao que a gente mais importante, tá? Não tem mais barulho na secadora. Como eu te falei, ó, aqui ó, o rebite, tá vendo? O rebite não é necessário, nem tão necessário, né? Porque tem os parafusos que substituem o rebite nessa hora. Você tirando esse rebite, essa pecinha aqui dura na sua mão uns 3 anos, mais ou menos, tá bom? E aí pronto. Você mesmo vai trocando os rolamentinhos, que é muito barato para trocar, 5 reais só. Tá bom? Tá aí, ó. Prontinho, sem barulho, já está secando. E boa sorte aí para vocês trabalhar, tá? Até mais.